nós temos a Maratona de Sevilha e os brasileiros estarão em peso na prova, buscando melhorar suas marcas pessoais e alcançar uma vaga para o Mundial de Oregon, que acontece no meio do ano. Fala, time! Para você que é novo por aqui ou não conhece o canal, eu sou o Roger Ruivo, atleta e treinador de corrida. E aqui no Corraco Ruivo você fica por dentro de tudo que acontece no mundo do atletismo e da corrida de rua. Já vai deixando seu like nesse vídeo. Se você não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho de notificação. Assim você não perde os nossos vídeos. A prova acontece no domingo com largada às 8h30, horário local. Aqui no Brasil, 4h30 da manhã. Ou seja, quem quiser acompanhar a prova vai ter que madrugar. E lógico que com tantos brasileiros na prova, a gente vai fazer nossa live aqui com análises e comentários para a gente acompanhar juntos e trocar uma ideia. Eu vou deixar o link da nossa live aqui na descrição do vídeo e lógico que a gente vai ter o link para que você consiga assistir a prova via internet. E vamos falar dos nossos atletas na prova, começando pelas meninas. A mais rápida delas, Valdilene Silva, mais conhecida como Nininha, que em 2018 alcançou sua melhor marca na distância, correndo 2:32.01 em Frankfurt. No ano passado, ela alcançou sua melhor marca na meia maratona em Valência, correndo 1:13.41. E nesse ano já correu meia maratona na Espanha para casa de 1:17. Depois temos Andrea Hessel com a melhor marca pessoal de 2:34.55, alcançado em Nagoya 2019. O ano passado ela correu em Milão para 2:35. Em Sevilha vai em busca aí de melhorar sua marca e alcançar, de repente, um índice para o Mundial. E fechando a lista, teremos a estreante e experiente Rosiane Xavier, de 39 anos, que tem como melhor marca na meia 1:16.15. A expectativa, o desejo e o próprio sonho dessas meninas, acredito que seja correr para sub 2:30, apesar de ser difícil, porque se a gente pensar atletas que correm uma maratona sub 2:30, tem pelo menos 1:12 na meia maratona, o que nenhuma delas tem. Mas sempre existem exceções e vamos torcer para que nossas meninas seja uma dessas exceções e de repente consigam romper a barreira das 2:30. Se não, que elas alcancem aí a sua melhor marca pessoal, que elas melhorem o tempo atual que elas possuem na distância. No masculino, a lista é um pouco mais extensa. E a gente começa aí com o Paulo Paula, que aos 40 anos encontrou sua melhor marca na maratona, correndo para 2:10.08 nessa mesma Sevilha. E ele vai em busca do sonhado sub 2:10. Depois temos o menino Cipó, que tem como melhor marca 2:13. Ele que vem em grande forma. Recentemente alcançou sua melhor marca na meia, correndo para 1:03. E está preparado aí para tentar romper essa barreira das 2:10 e garantir uma vaga para representar o Brasil no Mundial de Oregon. Outro atleta que tem 2:13 é o Justino, que o ano passado surpreendeu todo mundo na Maratona do Rio. E eu vou falar para vocês,
Se o cara tiver na mesma forma que ele se encontrava para correr no Rio ano passado, eu acredito que esse sub 2:10 também venha para o Justino. E para fechar a lista, a gente tem Edson Amaro, que tem 2:14 e também vai em busca aí do índice de 2:11:30 para o Mundial. E o Flávio Guimarães, que tem 2:16. A gente pode acompanhar um pouco a preparação do Cipó e do Paulo. Eles postam nas suas redes sociais e parecem que estão em ótimas formas. Vamos torcer para que domingo aí eles consigam um grande resultado. Não só ele, como todos esses atletas, que eles conquistem aí as suas melhores marcas pessoais nos 42 quilômetros e que a prova seja verde e amarela. Vamos ficar aí na torcida, fazer nossas orações aí pelos meninos e pelas meninas. Não se esqueça, domingo às 4 horas da matina estaremos aqui com vocês para acompanhar essa prova. Deixe seu like nesse vídeo, se você não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho de notificação. Vou deixar também sugestões de vídeos anteriores para vocês acompanharem. Muito obrigado se você assistiu até aqui. Fiquem com Deus, bons treinos e até o próximo vídeo.